E aí pessoal, beleza? Estou de volta para mais um vídeo. Eu sou o Alex e hoje eu trago para vocês mais uma super plataforma para ganhar dinheiro online, fazer uma renda extra em home office todos os dias. Então fica comigo até o final desse vídeo e não se esquece de dar o seu like aí para fortalecer o canal, de ativar o sininho e se inscrever aqui no canal. Bora lá conferir? Então, pessoal, hoje nesse dia de chuva, pelo menos está chovendo aqui, não sei como é que tá aí. Deixem aqui nos comentários se tem sol, se tem chuva aí, de onde você está assistindo esse vídeo e de onde você está falando. Deixa aqui nos comentários também para eu mandar um salve para você nos próximos vídeos. E o site de hoje, a plataforma de hoje que eu falei no início do vídeo é essa aqui, o Gainy. Não sei se você já conhece, se você já ouviu falar, mas eu conheci há pouco tempo e estou gostando demais. Quando vocês clicarem no link que está aqui na descrição desse vídeo, vocês vão ser direcionados lá para o site do canal e lá no final da matéria que vai ter sobre esse site vai estar o link direto para você clicar e se cadastrar. Então quando vocês chegarem nessa página, depois de clicar no link, vocês vão ver que tem bastante opções de saque. Eu vou traduzir aqui caso você esteja usando através do navegador Chrome, você pode clicar com o botão direito e clicar depois em traduzir para o português. Eu aconselho você a dar uma explorada aqui no site antes de fazer o seu cadastro. Então, vou mostrar para vocês agora como se cadastrar e é bem simples. Você vai vir aqui em registro e vai preencher os seus dados com e-mail, senha, vai confirmar a senha, clicar aqui para concordar e depois clicar em registro. Depois de se cadastrar, você vai receber um e-mail para confirmar o seu e-mail e confirmar sua conta. A partir daí, você já pode logar e começar a ganhar. E assim que você entrar no site, você vai dar de cara com esse layout. Pode ser que quando você estiver assistindo esse vídeo, já tenha atualizado, tenha mudado alguma coisa, mas a princípio você vai se deparar com essa tela. E é aqui que ficam as ofertas e as tarefas que você pode cumprir para ganhar os pontos. A plataforma também tem um aplicativo, caso você queira usar, é só procurar aí no Google Play por Gainy. Mas eu ainda prefiro usar pelo computador ou então dá para usar também pelo navegador do celular. O importante é que vocês conheçam a plataforma e depois decidam o que fazer para alavancar os ganhos de vocês. Para começar aqui, eu vou mostrar para vocês o muro de ofertas, que é esse aqui, e tem várias plataformas interessantes onde você pode ganhar os pontos. A pontuação da gente fica aqui. Eu vou começar já mostrando para vocês a melhor opção aqui para ganhar pontos aqui para a plataforma. Mas antes disso, eu peço para você já dar o seu like aí no vídeo. Verifica se você é inscrito ou inscrita aqui no canal. Se não for, se inscreve, porque às vezes a gente acha que está inscrito, mas não está. Se inscreve aqui e também ativa o sininho para não perder os próximos vídeos. Então, pessoal, a parte mais interessante aqui para ganhar pontos é, sem dúvida, o Timewall, que é um site parceiro deles, onde você vai fazer algumas tarefas e vai ganhar pontos mais rapidamente. Na primeira vez que você clicar no Timewall, você vai ter que se cadastrar, mas se você já for cadastrado, você vai simplesmente logar. Eu já mostrei essa plataforma aqui em alguns vídeos aqui do canal, mas eu faço questão de mostrar novamente, até porque tem muita gente que não viu. E aqui você tem pesquisas, tem ofertas, tem tarefas e tem os cliques. Aqui nos cliques é a parte onde você consegue ganhar pontos mais rapidamente. Vou clicar aqui. Para eu ganhar 14 pontos, eu só tenho que ficar 5 segundos nessa página aqui. Então eu vou clicar em View, vou ser direcionado para a página e depois de 5 segundos eu já posso voltar para lá, que a pontuação já vai ter ido para o meu saldo. E eu posso continuar fazendo isso enquanto tiver cliques para fazer. Tem mais um aqui, mas eu vou deixar para depois. Aqui em Tasks, a gente consegue ver as tarefas, pontos aprovados, pontos pendentes, nenhum. E a conversão, né, pessoal? Tem uma taxa de conversão dos pontos em moedas para mandar para o site. Então, eu tenho essa quantidade de pontos, mas eu vou receber lá só 14 moedas. Então, quanto mais pontos eu ganhar, mais moedas eu vou ter para transferir depois. E aqui tem as tarefas, ó. Uma tarefa do Santander, onde você pode ganhar 1.610 pontos. E assim por diante. Algumas tarefas são difíceis, outras são mais fáceis, então fiquem livres para explorar e descobrir as melhores tarefas. Além disso, tem as ofertas, que são daquelas empresas conhecidas, e as pesquisas, né, pessoal, que são bem tradicionais. Para receber essa pontuação lá no nosso Gainy, depois de juntar bastante pontos aqui, a gente tem que clicar aqui em Withdraw, verificar se a gente está conectado com a nossa conta, e aí é só clicar aqui, retirar 14 moedas para Gainy. Então eu tenho aqui 212, vou receber 14. Vamos ver? Vou clicar aqui. Você tem certeza que quer sacar? Tenho. Pronto, saque feito com sucesso. Vou receber 14 moedas em Gainy.com.
Vou atualizar aqui. Já recebi, ó, pessoal. Subiu para 226 pontos, 226C. Além do Time Wall, tem esses outros aqui que vocês podem explorar bastante. E também tem pesquisas aqui no site Gainee. É claro que também tem a parte de convidar amigos. É só vir aqui no perfil e clicar em Affiliate. E aí você vai ter o seu link de compartilhamento. Eu não convidei ninguém ainda, mas pelo que eles falam aqui, ó, a gente recebe 10% pelas tarefas que eles cumprirem. Se você quiser alavancar seus ganhos, você pode convidar. Tem um grupo do canal no Telegram, tem um grupo do canal no Facebook, mas convide e faça como você achar melhor. Para sacar os ganhos, é só vir aqui em Cash Out e aí a gente tem muitas opções de saque. São todas essas opções aqui, pessoal. A gente fica até perdido com tanta opção de saque. Tem gift cards da Google Play, do Spotify, da Amazon, tem Steam, Razer Gold, Roblox, Binance, PayPal e muitas outras opções aqui. Aqui para Binance, a gente pode sacar 2 dólares com 2.100 moedas. Não é um valor muito alto, é um valor até baixo, pessoal, que dá para juntar realizando algumas tarefas. Para sacar para o PayPal, a gente tem a mesma opção com 2.100 moedas, 2.100C, a gente consegue sacar 2 dólares. Eu acho que é tudo mais ou menos a mesma coisa. Para Faucet Pay, pelo jeito, ó, Faucet Pay pode sacar em Tron, em Digibyte, Dogecoin. Então tem algumas opções bem interessantes. E o valor mínimo de saque é com 1.000 moedas, 1.000C. Então é mais fácil ainda de chegar sacando para Faucet Pay. Se vocês quiserem, podem sacar então em criptomoeda para Faucet Pay. Mas eu vou esperar um pouquinho e sacar para o PayPal assim que eu puder sacar. Aqui ainda tem um ranking, que é onde ficam as pessoas que estão ganhando mais dinheiro aqui, ficam classificadas para ganhar um prêmio mensal. Não sei como funciona direito, se funciona mesmo, se eles pagam esse valor para quem ficar na frente, mas também tem que fazer bastante tarefas, né, pessoal? Tem que cumprir bastante tarefas. Então, pessoal, essa é a plataforma Gainee. Fica aí a critério de vocês quererem usar ou não, mas eu achei uma plataforma bem interessante. Caso você já use essa plataforma, deixa aqui nos comentários para a gente saber e diz para a gente como é que tem sido a tua experiência. Ah, e não se esqueçam de conhecer o meu novo canal que eu fiz com a Alexia, minha esposa, um canal de dramaturgia chamado Descarga, uma descarga de emoções onde a gente faz cenas de drama, de comédia, de ficção científica, de mistério e a gente quer levar alegria e reflexão para as pessoas, além de exercitar a nossa profissão, que nós dois somos atores e a gente quer estar aqui no YouTube também mostrando o nosso trabalho. Então, se vocês quiserem conhecer, eu vou deixar o link aqui na descrição desse vídeo também, tá certo? Espero vocês lá. E se você está assistindo esse vídeo ainda, deixa aqui nos comentários, eu gostei da dica e me fala quanto que é o valor mínimo de saque da plataforma Gainee. Quanto que é? Deixa aqui nos comentários para saber se você assistiu mesmo até o final desse vídeo. Eu vou ficando por aqui. Um super abraço. Fiquem com Deus. Até o próximo vídeo e vamos todos juntos prosperar na web. Valeu!